I could own a vertical stick. That doesn't matter when I'm baby sick. I want your love. Love, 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 I want your love. You know that I want you. Thank you.
Porque final de semana, sexta, sábado, domingo, fiquei no shopping onde eu trabalhei. Amanhã, velho.
verdade. Continuando a minha missão de divulgar a trepidante cultura grega, hoje falarei sobre Anaxágoras, filósofo grego que morreu no ano 428 AC. Esse AC, para as pessoas cultas, significa antes de Cristo, mas para as pessoas que gostam de futebol, significa Atlético Clube. Né? Anaxágoras é considerado o pai da astronomia. Menino, como tinha pai na Grécia, hein? Pai da astronomia. A geografia ficou assim, hoje Saigon é Ho Chi Minh, no Vietnã foi resolvida a crise. E você, Jacó, como andam as transações, tudo legal? Tanta discurso,